E olha, a situação da Covid-19 em Prudente tem se agravado nas últimas semanas, mas no último boletim da Secretaria de Saúde houve recorde de registros de casos. Assunto então para o Rubens Nacato, que está na, tá na nossa redação lá em Prudente ao vivo. Nacato, quantas confirmações foram divulgadas até agora? Boa tarde para você. 18 confirmações em um único dia, Jéssica. Boa tarde a você, boa tarde a todos que acompanham o SBT interior. Número recorde mesmo desde o início da contagem, né? No número de casos aqui em Prudente, não tinha essa quantidade em um único dia. Subiu, então, para 228 confirmações para a Covid-19 aqui em Presidente Prudente. A gente tem 11 mortes e há também a informação né, de uma morte sendo investigada aí, uma morte suspeita por coronavírus, de uma idosa. De 68 anos. Agora, é por conta de tudo isso, né? Desse ritmo de crescimento acelerado de casos nos últimos dias, né? Depois que começou então essa flexibilização, principalmente, né? Que esses casos começaram a crescer demais e a gente que tava na fase amarela aqui em Presidente Prudente, né? A que permitia, por exemplo, a abertura até de bares e restaurantes, a região oeste paulista da DRS 11 acabou retrocedendo. Né? A gente voltou lá. Para a fase vermelha que impõe várias outras restrições, né? inclusive fechamento do comércio, permitindo apenas é, os serviços essenciais de funcionarem. Caso, por exemplo, ontem mesmo a gente viu aqui uma realidade no comércio de presidente Prudente, né? O pessoal já naquele impasse ia fechar na segunda ou na terça o comércio por conta de decretos, mas ontem o comércio, o movimento no calçadão aqui de Prudente estava um absurdo, né? Parecia um formigueiro aquele calçadão, muita gente mesmo, um trânsito pesadíssimo. É claro, juntou dia dos namorados, dia pós-feriado, o anúncio de fechamento do comércio, né? Da nova quarentena para nossa região aqui, então tudo isso é acabou resultando no movimento de ontem do comércio. Mas então é o seguinte, o comércio ele funcionou ontem, funcionou hoje, né? A prefeitura disse que hoje o, a abertura do comércio ia até o meio dia, né? Segunda-feira funciona ainda por conta do decreto que permite a abertura e então a partir de terça-feira o comércio fecha entrando nessa nesse período de quarentena, nessa fase vermelha novamente. E sobre esse fechamento do comércio, é claro, é claro, vai na contramão, né? Do que a gente tá falando de casos, né? Dessa preocupação com a prevenção, com a saúde das pessoas, mas na contramão de tudo isso a gente sabe que tem a questão econômica também. Eh, os comerciantes, enfim, estão sofrendo bastante. A gente conversou, inclusive, com o presidente do Sindicato do Comércio Varejista. Vamos ouvir o que ele disse. Isso aí é um sacrifício para o comércio. Nós temos aí o mil já está com 1.500 currículos de pessoas querendo emprego e nós não temos. Agora, com esse fechamento, vai ter mais desemprego, vai quebrar mais loja, que já quebrou umas quatro, umas 15 aqui em Prudente. Eu acho que vai quebrar mais umas 15, 20. Quer dizer, isso aí é uma preocupação muito grande, aumentar o desemprego. pois é preocupação existe né essa parte econômica sempre acaba pesando bastante a gente que teve aí duas semanas de reabertura do comércio e voltando então a essa fase vermelha agora é, há uma previsão das autoridades de saúde é que os, o número de casos ele, ele Cresça cada vez mais nas próximas semanas, uma previsão ruim, né? Porque a gente teve esses 18 casos sendo confirmados em um único dia. A previsão é que nos próximos dias esse número aumente bastante, então por isso que todas as medidas de prevenção são importantes. É claro que o sistema de avaliação do Estado, né, para permitir uma flexibilização maior ou retroceder, como aconteceu aqui na região, leva em consideração o número de casos e leitos disponíveis de UTI para a Covid-19. A gente tem aqui Presidente Prudente, uma realidade bastante crítica que foi anunciada, inclusive, pelo secretário municipal de saúde: que o maior hospital público da região, que atende né, vários municípios aqui na região, estava no limite né de oferta de vagas em leitos de UTI. A boa notícia é que nas próximas semanas também deve sair o convênio né, com o governo do estado, com o Hospital Regional do Câncer aqui de Prudente para a abertura de mais leitos. Mas tudo isso é uma previsão ainda, tudo vai ser acertado na semana que vem. Inclusive, o prefeito Nelson Bugalho e outros prefeitos aqui da região vão até São Paulo, vão até a capital para discutir, aí, dialogar com o governo do estado para encontrar medidas né, para preservar tanto a saúde das pessoas, mas também essa parte econômica. Jéssica, é o que todo mundo espera, né? Que a gente consiga balancear isso, equilibrar, porque tanto a economia quanto a saúde das pessoas, enfim, está todo mundo sofrendo. Exatamente, como você disse, não é nada certeiro ainda. As autoridades estão correndo atrás, né? Só que as pessoas precisam entender a importância de ficar em casa, né, Nacato? Porque, como você disse, o comércio vai ficar aberto aí na cidade de hoje e até segunda-feira. Eu não quero nem ver segunda-feira como é que vai estar isso, porque eu não sei o tanto de desespero. As pessoas, ao invés de estarem preocupadas aí com a saúde, não, querem ir no comércio comprar tudo, ou sei lá, passear. Não sei, né, Nacato? O que eles vão fazer no centro em plena pandemia da Covid-19? O certo realmente, né, nessa altura do Campeonato, com os casos aumentando, é realmente fechar, retrocedeu, voltou aí para a fase vermelha. Então, quem sabe agora a gente consegue estabilizar, né, Nacato, essa linha aí é, do avanço da doença. Obrigada pelas informações, um ótimo trabalho.